Olá, meus amores, minhas amarinhas, tudo bom com vocês? Temos um sutiã aqui atrás, que maravilha! Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Meus amores, espero que sim, postando mais um vídeo no canal, tá bom? Não esquece do like, se inscreve aqui embaixo no canal se você ainda não for inscrita. E bora para mais um vídeo, gente. Hoje eu vou fazer pra vocês um arrume-se comigo barra Maqui fala, porque eu nunca sei como intitular esses vídeos, pra ser sincera. Já tô aqui com o meu lookinho, tô usando uma salopete. Deixa eu abaixar aqui pra vocês verem, calma. Ó, uma salopete que é tipo um macaquinho, é curtinho. É muito raro eu usar coisa curta, eu sempre uso calça. É muito raro eu usar shorts. Com um body branco. Este é o meu look, que eu já escolhi já antecipadamente. Agora eu vou dar um jeito neste rostinho. Primeiro de tudo, eu vou colocar os brincos. Eu tô com esse brinco aqui, ó. Que é o brinco do segundo furo. O primeiro brinco eu vou usar este daqui, esse azul. Até esqueci como é o nome dessa pedra. Ó, que lindo esse azul. É lindo, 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 lindo. Eu amo. Coloco aqui meu brinco pra ficar bela na pista. Eu geralmente não troco brinco. Eu tava com brinco já fazia tipo um mês que eu não trocava. Ó, coloquei um azulzinho pra dar uma variada. Primeiro de tudo, vou passar um desodorante. Porque eu sou o tipo de pessoa que não sai de casa sem passar um desodorante. Porque, né? Esquece, às vezes dá super ruim, né, gente? Bom, vou passar um BB Cream. Ai, gente, vocês já estão acostumados, né, com isso? E eu vou usar essa esponjinha nova que eu ganhei faz muito tempo da Nath Modas, Nath. Modas Oficial. E eu sempre esqueci de. Sempre esqueci. Então, esse aqui é o antes da pessoa derrotada, entendeu? E o cabelo vai assim mesmo porque tá todo cagado, entendeu? Todo cagado. E é isso. E aí, eu vou conversar com vocês sobre assuntos. Vai ter coisas interessantes. Então, no nome de Jesus, você tem que assistir, entendeu? Você tem que assistir. Eu ia falar sobre um assunto aqui. Que eu acho que eu vou falar agora que. Nossa, estragou a minha semana isso, gente. De verdade, estragou a minha semana. Fiquei muito chateada. Ai, gente, tinha que dar uma olhadinha nela antes, né? Deus, eu não sei fazer essas coisas de blogueira chique. Dei uma olhadinha. Será que ela vai ficar maior? Provavelmente, né? Enfim, esses dias eu recebi um direct. Que eu, nossa, fiquei tão. Nossa, de verdade, no dia, nossa, eu fiquei muito mal. Fiquei muito mal, nem queria sair de casa. Porque eu realmente me importo muito. Muito, muito, muito. Eu recebi um direct de um moço que ele era marido de uma inscrita minha. E aí ele mandou uma mensagem pra mim. Eu sempre respondo directs, eu sempre, tipo, pego um momento do meu dia pra responder mensagens de vocês. Nada mais do que minha obrigação, né? Dar atenção e responder. Eu sei que eu não consigo fazer isso com todo mundo, mas com algumas pessoas eu consigo e eu tento ao máximo, de verdade. Eu sempre me esforço muito, muito, muito pra responder vocês lá no direct, mas é também muita mensagem, né? Vocês sabem que meu dia é corrido, mas mesmo assim eu vou lá e respondo e falo com vocês, né? Tá, enfim, voltando sobre esse assunto. E aí esse moço tava me mandando direct que a esposa dele era muito, muito, muito minha inscrita. Ela me acompanhava desde quando eu casei. Desde antes de eu casar, ela acompanha todos os preparativos, então ela me acompanhou desde sempre, desde sempre. E aí eu achei estranho, porque sempre que ele falava dela, ele falava tipo, era tipo no passado, assim, sabe? Como se no futuro ela não fosse isso, tipo, ele falou assim, ah, ela era, não, ela é sua fã, ele falava, ela era sua fã, e eu fui lendo aquela mensagem, ele mandou um texto enorme, eu não vou conseguir ler aqui pra vocês, porque eu até perdi a mensagem agora no direct, era um texto enorme, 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 então eu comecei a ler lá do começo e não conseguia ver o final, né? Enfim, aí eu achei estranho, porque ele sempre falava, ela era no passado, né? E aí, no final da mensagem, ele mandou muitas coisas bonitas, né? Falando, ela te acompanhou desde sempre, quando você ficou grávida, o sonho dela era engravidar.
E ela não podia porque ela era estéril, né? Ele falando dela que ela era estéril. E eles queriam muito ter filhos, porém, ela não podia ter filho. E eu continuo lendo aquela conversa. Teve uma parte que eu cheguei a me emocionar dele contando todas as vezes que ela fez o teste de gravidez. E ela lá no banheiro, tipo, com um teste assim, tipo, depositivo, depositivo. E nunca dava positivo, sempre dava negativo. Mas ela não desistia. Ela nunca desistiu desse sonho dela de ser mãe. Me emocionei porque a minha gravidez foi tão fácil, foi alguma coisa que, tipo, eu não esperava engravidar, sabe? Então, pra mim, tem muitas meninas que me mandam mensagem assim: ai, Mari, me ajuda, eu quero ter filhos, mas eu não consigo, eu tento, tento. E eu não consigo responder, gente, porque a minha gravidez foi natural, eu fiz e ela nasceu, eu não tive problemas, sabe, engravidar. Foi até uma gravidez não planejada, como vocês sabem. Enfim, aí tava lendo esse texto nessa hora que ele falou do seu valor de engravidar, que ela já tinha feito mais de 30 testes de gravidez, sempre dava um negativo. Aí, beleza. Aí cheguei à parte mais temida do texto, que ele falou que ela tinha falecido logo após isso. E aí, meu coração já, né? Porque, nossa, só de falar eu já lembro, já me emociono. Não vou chorar. Para, não vou chorar. Eu lembro que quando eu li, eu, nossa, derramei, me derramei, me derramei. De verdade, meu dia. Essa notícia mudou meu dia completamente pra pior. De verdade, eu não consegui nem fazer minhas coisas que estavam no dia. Porque, meu, eu me senti mal por nunca ter conseguido responder ela, por nunca ter conseguido conversar com ela, porque pelo que ele falava, minha vida servia como inspiração para ela, que ela queria construir uma família com ele e tudo mais, ter filhos e ter uma vida assim que eles sempre sonharam, uma vida estável. Ele falou que eles não tinham problema, dificuldades financeiras, eles não tinham. Ela só queria muito, muito, muito ter um filho. Muito, muito, muito. E ela não conseguia engravidar. E aí ela faleceu. Aí ele contando pra mim como que foi. Foi um acidente de carro, gente. O blush. Foi um acidente de carro. No qual ele também estava junto, mas ele conseguiu sobreviver. E eu acho que foi. Eu não lembro muito bem. Mas eu acho que eles estavam indo pra praia, alguma coisa assim. E teve uma batida, acho que foi com um caminhão, mas não era um caminhão muito grande, era aqueles caminhãozinhos menores, sabe? Ele me mandou a foto do acidente e tudo mais. E eu pensei comigo mesma, né, quando ele me mandou isso: nossa, como que a nossa vida é passageira? A gente sai de casa, a gente não sabe se a gente vai voltar vivo. A gente não sabe se a gente vai encontrar nossos familiares bem e vivos assim. Então, eu queria contar essa história pra vocês porque foi, mexeu muito comigo, muito de verdade. Só de lembrar, já dá vontade de chorar de novo. Porque quando ele me contou essa história, eu até entrei no Instagram dela, eu vi as fotos de quando, enfim, da vida dela. Ela compartilhava no Instagram dela, tinha tipo um Instagram que ela compartilhava a vida de tentante dela, né? E eu entrei no Instagram dela logo após, né, que ele me contou essa história. Entrei e eu via lá. Ela postava foto, me marcava na foto dela, enfim. Eu só sei que essa notícia, tipo, estragou meu dia muito, muito, muito. E eu queria contar pra vocês, pra deixar de reflexão mesmo, assim, como a nossa vida é passageira, como a gente tem que viver intensamente cada dia, perdoar quem magoou a gente ainda não conseguiu liberar perdão, perdoa, ama, abrace mais, ame mais, viva mais perto da família, realize seus sonhos, porque eu sei que tem gente que tem medo de viver a vida por medo das pessoas julgarem, medo de viver. É igual quando o Victor decidiu largar o emprego que ele tinha na empresa, que ele trabalhava de carteira assinada. E a gente viu que a gente conseguia sobreviver sem o trabalho dele, né? Que tava dando certo o meu trabalho com a internet e tudo mais. E ele poderia sair pra poder me ajudar a trabalhar comigo também. Porque ele ficou com tanto medo de sair do trabalho dele por medo das pessoas julgarem. Tipo, nossa, ele vai largar um emprego de carteira assinada pra viver, tipo, uma aventura, pra tentar a vida. Tipo,
povo falava que era trocar o certo pelo duvidoso, assim, sabe? Deu no que deu, deu super certo. Então, a gente tem que arriscar, a gente tem que sonhar, a gente tem que viver os nossos sonhos. A gente não pode ficar, viver o que as outras pessoas querem que a gente viva. A gente não pode viver o sonho de outras pessoas, a gente tem que viver o nosso sonho. O nosso sonho, isso me mostra que a vida é tão mal no piscar de olhos, gente. Pra perder a vida dela. E eu queria deixar, sei lá, uma lição de vida, uma moral aqui nesse vídeo, pra gente aproveitar mais, amar mais, julgar menos as pessoas. A vida é tão passageira, a gente tá aqui. Nessa vida a gente não vai levar nada. A gente não vai levar nada, nada daqui. Se apegar mais a Deus, eu digo isso até mesmo pra mim mesmo, assim, como uma lição pra mim. Que eu tô bem afastada de Deus. Todos nós, né? Morrer. Horrível. Espero que, sei lá, sirva, toque no coração de vocês isso, porque no meu tocou demais, até por ser uma pessoa que me acompanhava muito e falava que eu servia de inspiração pra ela, que ela se espelhava em mim, na minha vida, com tudo que eu fazia. Não perdi um vídeo meu, ele falava que ela não perdia um vídeo meu. Ai, gente, é tão complicado, né? Eu que não sou parente nem nada, fiquei tão triste. Imagina a família de uma pessoa, né? A família de quem perde. Deve ser horrível essa dor. Eu nunca senti essa dor. Graças a Deus eu nunca perdi ninguém que fosse próximo de mim mesmo, sabe? Pra eu sentir, graças a Deus, de verdade. Agradeço muito a Deus. Eu nunca perdi ninguém próximo ao ponto de eu ficar muito mal, assim, sabe? Vou mostrar pra vocês com mais detalhes, tá, gente? Peraí, deixa eu só jogar aqui no lixo. Gente, o tênis eu vou usar esse branco aqui mesmo, tá imundo, mas eu amo ele. Esse Nike aqui, ó. Eu amo, ele é meu favorito. E vai combinar com o meu look, né? Que eu tô toda de branco e preto, né? Agora eu só vou pegar uma meia pra vestir ele. Ah, também vou usar meu óculos Ray-Ban, né? Porque hoje tá um dia de sol. Ó, foca! Eu amo esse óculos aqui. Sempre uso ele. Ele é maravilhoso, ó. Ó, tá um solzinho aqui fora. Solzinho bem gostoso, adoro. Gente, vem cá, deixa eu contar um negócio pra vocês. Vocês acreditam que eu gravei esse vídeo, saí, e nem mostrei, nem consegui mostrar pra vocês como que ficou o resultado final de nada? E eu já saí, já fiz um dos meus compromissos que eu tinha pra fazer no dia, e eu esqueci de mostrar pra vocês. Eu lembro que a última parte que eu mostrei foi o tênis que eu ia usar, né? Meu Deus do céu, mas eu vou colocar uma foto aí de como que ficou o look aqui do ladinho pra vocês verem, tá? Me perdoem, eu esqueci. A maquiagem ficou essa mesmo, vocês já sabem como que é a minha make de sempre. E espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom, gente? Vídeo meio triste, mas eu queria muito desabafar com vocês. Eu sempre falo tudo pra vocês, né? Vocês são as minhas melhores amigas. E é isso, gente. Não esquece o like, tá bom? Se inscreve aqui embaixo no canal. Amo vocês e até o próximo vídeo.